Todos os caminhos devem conduzir o torcedor ao Castelão neste sábado. E vamos esperar que essa multidão seja bem conduzida, que não haja problema de trânsito, que não haja problema de portão fechado, porque isso só é divulgado depois que acontece, para o desconforto do torcedor. Esse jogo será em Fortaleza no próximo sábado, ele tem um significado especial. Depois de 26 anos, os dois vão se encontrar num campeonato brasileiro da Série A. As duas posições de Ceará e Fortaleza, elas não são tranquilas ainda. Na bolsa de apostas, há quem crave que um dos dois vai cair. Não é isso que, na verdade, se deseja. Seja no amistoso ou seja numa competição valendo pontos, esse clássico, todo mundo sabe, tem um poder danado de estigmatizar jogadores e treinadores. E os profissionais sabem disso. Ah, é bom treinador, mas nunca ganhou um clássico. Ah, é bom jogador, mas na hora de decidir com o Ceará ou com o Fortaleza, ele não rende, ele não aparece, ele não é, afinal de contas, um jogador decisivo. As cobranças realmente são enormes. Os teus treinadores, eu acho que eles ainda têm algumas cartas na manga. Não se pode dizer que os times estão definitivamente organizados. Suas posições são razoáveis. No plano individual, por exemplo, há jogadores que ainda estão devendo. No Ceará, principalmente, Pachola, Galhardo nos últimos jogos, Chiesa pelo lado do time do Fortaleza, mas é um jogo de um efeito simbólico enorme neste sábado no Castelão. Esperemos por um bom espetáculo, mesmo sabendo, reitero, do efeito destruidor de uma derrota. A questão emocional vai além dos 3 pontos e esse clássico todo mundo transcende até a importância de um certame. É o nosso maior jogo, é o nosso maior acontecimento esportivo. Era esse o recado.